Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Capitão da Indústria, né? O episódio passado aí entroncado, né? Muita informação, mas é quando chega nessa parte do nuclear do jogo, realmente. Eu acredito que atualmente eu não posso dizer porque eu não joguei todos os jogos que envolvem parte, né, nuclear, essas coisas. Mas eu acho que o do Capitão da Indústria, que atualmente eu acho que é o jogo mais completo, tá? Nesse sentido. Em termos de processamento, reprocessamento, resíduos, essas coisas, eu acho que é o mais acurado, digamos assim, Capitão da Indústria. Vocês estão vendo que minha manutenção deu uma pingoladinha aí, mas tem um motivo para isso, tá? Dois motivos, na verdade. O primeiro foi quando eu pausei aqui, eu pausei esse elevador aqui também sem querer, né? E aí não tava soltando a escória da parte do ferro aqui, ó. Não tava saindo a escória da parte do ferro e aí parou a produção do ferro. Aí por isso parou de fundir o ferro, né? E não consegui mais produzir. Aí, né, fora isso, que acontece? Ainda tinha o buffer aqui. Então parou de produzir, mas ainda tinha o buffer para ter ferro suficiente. Só que essa esteira aqui que tá levando o ferro para lá, adivinha por onde ela passa? Exatamente, ela passa por aqui pela cratera. E aí eles despejaram aqui, quebrou a esteira. Eu construí essa aqui em caráter emergencial, né, só para finalizar aqui a entrada. Pro ferro voltar a chegar até lá e voltar a subir a minha manutenção de novo, né? Que agora voltou a chegar até aqui, ó. Então por isso que a manutenção deu essa pingoladinha aí. Eu tô pegando areia daqui, mas me parece que essa altura da areia aqui já é a altura máxima, né? Vou parar aqui essa escavação já, ó. E parece que é o 5. Vamos ver se é o 5. É menos ainda, mano. É o 3. A altura de escavação aqui é o 3, mano. Aqui, ó. Vou pegar essa areia aqui, aqui. E aqui, certo? A gente vai escavar do buraco, não tô nem aí, não. Vai ter vários tratores aqui trabalhando agora na parte da areia. Aqui entupiu por causa das pedras. Ok. Mas já tá sendo retirado. Manutenção vai voltar a subir. E vamos dar continuidade nessa encrenca aqui que eu arrumei. Então, aqui é o seguinte, né? Já tem produto da fissão aqui. Temos 6 barris em cada um, né? Tá vendo? Em 95 anos vai começar a eliminação, né? Então, por enquanto, eu não preciso me preocupar com isso aqui, tá? Até mesmo porque o buffer é de 180, né? Então, tá tranquilão isso aqui. Então, por enquanto, eu não preciso me preocupar com isso aqui, mas depois a gente faz a parte aqui da sucata, né? De transformar isso aqui em sucata. Eu tô preocupado mesmo com a parte da areia, que eu quero produzir logo essa parte aqui, ó, do vidro. Para começar a encapsular isso logo e a gente tirar isso aqui daqui. Aqui, como eu falei, eu não vou mexer por enquanto, né? Deixa gastando as haste de urânio. Só que se eu mexer nisso aqui, se eu aprimorar ele, eu posso continuar gastando as hastes. Eu aumento o consumo de água e consigo produzir mais vapor com o próximo reator. E aí a gente vai ter uma sobra maior de vapor. Então dá para abastecer a Judite e as turbinas. Então vamos desligar ele. Desliga, pode desligar. Tem que esperar ele resfriar, tá? Deixa esvaziar tudo. Aí tem que esperar ele esfriar agora. Tá tudo dentro do planejado, tá tranquilo. Tá, pronto. Resfriou completamente, vamos aprimorar. 300 peças de construção 4 é baratinho. E aí já iniciou o processo de upgrade. Certo? E aí a gente consegue agora fazer a parte da. Deixa eu ver. A gente pode automatizar o controle de temperatura agora, né? Então o reator 2 para cima. Já tem o controle de temperatura por automação, mas a energia vai pingolar, é claro, né, que eu preciso dele para produzir energia aqui. Aqui, ó, ativar gerenciamento automático, ó. Se ativado, o reator regulará a potência alvo com base na demanda de calor. O gerenciamento automatizado nunca ultrapassará o nível de potência alvo selecionado no controle deslizante acima. Também não pode ir abaixo do primeiro nível, desligando o reator. A automação depende do circuito de resfriamento. Sem ela, uma mudança rápida do calor do reator poderia levar a um colapso. Este regulamento requer computação para operar, né? Então, se a gente ligar isso aqui, ó, automaticamente consome 12 teraflops. Mas eu vou deixar desligado e, né, vamos torar esse cara aqui no 4X. No 4X produz dois combustíveis aqui, gasta duas hastes de urânio, mas produz agora 384 de vapor, ó. Coisa linda. E aí agora vai ter uma sobrinha maior para produção de energia.
né? Qual que é o problema disso? O problema é que eu não vou ter turbinas o suficiente para quando a Judite encher. E aí ele pode explodir. Então a gente precisa ou de mais turbinas, né? 384. 384 dividido por 40. Por enquanto tá tranquilo, tá? Por enquanto precisa de 8. Eu só tenho 6 aqui. Eu precisaria de mais duas turbinas. Então vamos espetar essas duas turbinas aqui. Aqui e uma aqui. Com isso eu consigo consumir todo o vapor. Daqui para cá e daqui para cá. Então, aí, como eu coloquei mais duas turbinas, esses caras aqui é 18 megawatts, tem três para cada uma, né? Vou colocar mais uma dessas. Pronto, certo? E aí agora todo o vapor produzido pelo reator está sendo consumido pelas turbinas, tá gerando vapor que tá indo para cá. Se tiver vapor excedente, não tem problema que a gente consegue descartar ele aqui, tá? Mas eu acho difícil ter, vai ser muito raro de acontecer, porque a Judite consome vapor também constantemente. Inclusive tá descarregando aqui agora ou não? Não, não tá descarregando, não. Não foi buscar petróleo ainda. 2562. Deve estar indo já. Tem mais algum nível para upar aqui? Ah, tá pausada essa aqui ainda, ó. Vai quantas pessoas? 108. Posso soltar esse aqui. Voltar a pegar petróleo aí, igual gente grande. E minha manutenção 2. Arregou. Pera aí, o reator 2 ele não usa ele usa manutenção 2. 864 o buffer dele. Por enquanto tá tudo tranquilo. Ó, eu tô usando a haste 2, então a haste MOX. Eu nem vou usar aqui, tá? Porque senão vai soltar o MOX gasto aqui e aí vai entrar nesse sistema aqui que não tem nada a ver com ele. Tá, então deixa as hastes que vão ser produzidas aqui, ó, já tem 12, ó. Isso aqui a gente já produz muito vapor, tá, com essas 12 hastes aqui, ó. Parece que voltou ao normal ali a produção de... Deixa eu ver o que aconteceu aqui. Não aconteceu nada. Tá tudo certo aqui, ó. Não sei o que caiu, ó. Eu produzo 900 de cacetada, 960, né? Tá tudo certo. Fez muito sentido, não. E aqui vai subir e demora mesmo, porque meu buffer é grande, né? De manutenção. Vamos voltar lá agora. Agora que nós já temos o haste de MOX. Vai dar uma caída agora na população. É gripe, né? Gripe moderada. Tudo bem. E aí nós podemos usar essa área aqui para trabalhar agora. Eu já comecei a despejar mais material aqui, ó. Para essa área aqui ficar disponível. Só que eu quero fechar logo o contrato de água ácida. Que seria mais ou menos aqui, ó. Vamos trabalhar aqui. Ainda não liberei, né, o último depósito de carga, mas eu posso deixar espaço que ele dá para dar upgrade nesse aqui, ó. Até aqui dá para ele ficar. Eita, 390 trabalhador. O que aconteceu? Reator atingiu a temperatura. Não, não é possível. Não é possível, né? Pera aí, mas eu despausei isso aqui, né? Ai, caramba, eu não despausei ainda. Eu fiquei falando no episódio passado e esqueci de soltar a pausa da porcaria do retorno da água pro resfriamento. Marcelo. Tá, mas de qualquer maneira ele não era para ele ter entrado em colapso. Imagina que ele colapsaria. Vou voltar aqui de novo. Pode voltar pro X4 sem problema. Esse cano aqui nem existe. Ó, tomei uma paulada na população. Doeu agora, viu? 800 trabalhador pro saco. Tomar cuidado para ver se tá faltando gente aqui, ó. No reator não tem como faltar, né? O Frank a gente pode ser sempre o primeiro a ser pausado, o Frank, pra liberar a população. Não, né? Depois a gente solta tudo de uma vez. A radiação tá baixando já. Vamos tentar entender. Ai, caramba, saí daqui, Marcelo. Caceta. É um Zé mesmo. Por isso que explodiu. Tá explicado agora. Pronto. Ia explodir de novo, né? Aí, agora vai. Chance de quebra de 5% do reator. Pera aí, tem alguma coisa errada. Saiu o trabalhador da manutenção? Não. Que é ser um aqui a prioridade, tá na manutenção. Saiu sim, ó. Vou dar um impulso aqui. Aproveitar que eu tenho um unit guardado. Vou meter o impulso 3 logo de crescimento de novo, porque deu ruim aqui. Pronto. Agora vai gastar unit, né? Vou construir aqui. A população vai repor rápido. Comida até rendeu, né? Morreu um monte de gente. Este aqui, vamos trazer já o combustível para ele. Pode vir tranquilamente por aqui. E até aqui por enquanto. Até aqui por enquanto. Esse cara aqui, ele vai receber os módulos. Um módulo de líquido, será que dá conta? Pera aí, qual que é o rate mesmo? Já não lembro mais. São 1.439, 1.439, 2,48. 2,5, né? Para cada 5, então é 2 de líquido. Só que eu não tenho como pôr 5 e 2 de líquido, né? Seria um 7 total. Deixa eu pagar aqui por mais um barquinho. Vamos fazer o seguinte, então. A princípio, né? Vamos trabalhar aqui com o módulo a granel G.
Um, dois, três, quatro. Vou olhar com cinco. Tudo bem que a entrada aqui, a granel, é dois para cada, né? A gente faz assim, ao contrário, né, Marcelo? É a entrada aqui, daí ia fazer besteira. Não tem como pegar os três com um módulo só. Aqui e um aqui. Aqui pode trazer escória agora. Pronto, já temos para trazer escória agora. Elo buffer. Fazer o seguinte, vou trocar esse aqui por de líquido, vai. Depois que der o upgrade, a gente faz, a gente muda aqui. Opa, tem que colocar o módulo, né? E aqui o módulo de líquido G2. Um armazenamento de líquido grande. Quanto mais armazenamentos, melhor, tá? Saída aqui. Vou colocar dois aqui só para iniciar. Mas é possível que depois eu vire eles para cá e utilize essa área aqui inteira para armazenar água ácida. Passa o zigue-zague, o famoso zigue-zague. Você vê que não tem saída nos quatro lados, mano? Aqui, aqui e mais uma vez esse aqui. Bom, aqui deve ser o suficiente. Pagar. O unit foi, né? Desapareceu. Pronto, eu já posso tirar o impulso de crescimento. Já tá. Aí aqui o contrato, ó, já tá até espalhando aqui spoiler. Não vai parar de chegar spoiler aqui. Atribuir um contrato. E acho que eu. Peraí. Estabelecer requer. Eu não tenho ainda. Tem que liberar lá. Quem é a cidade que tem esse contrato? É esse aqui, ó. Doar. De novo, tudo de novo. Eu não gosto dessa parte de doação do jogo, que é muito ruim, mano, você carregar o navio. Ele já tá com uma carga já pra entregar aqui, eu acho. Seria o último nível daquele lá. Bom, isso aqui vai demorar um pouquinho, né? Enquanto ele vai fazendo isso. Putz, não sei, mano. Acho que eu vou usar essa parte aqui já, tá? Acho que eu vou cancelar aqui, ó. Cancelar isso aqui. Deixa só eles finalizar a linha reta ali. Não, aqui pode deixar. Aqui pode deixar. Vamos finalizar aqui logo, ó. Pra gente ter acesso lá agora ao ouro. Aí, ó. A gente ganhar acesso ao ouro que tá ali atrás. Pode cancelar isso aqui já. Cancelar. Isso aqui já era. Já era. Já entregou? Já entregou. Vambora. Nível máximo, né? Nível máximo. Tem um comérciozinho de microchips, ó. Eu posso até comprar. Tem o ouro pra comprar pra gente fabricar e já fazer os 40. Qual que é o valor da receita? Pera aí. Computadora robotizada. Receita, microchip 3. Eletrônico 3, na verdade. Vai 3 em cada um. Só preciso produzir 20. Porque o microchip ele é meio chatinho de fabricar, tá? Não é coisa agradável, não, tá? Fabricar seu próprio microchip. Eu assim que enche um pouco o saco. Já terminou a carga? Parece que já. Eu tinha dado boost no que era mesmo? Na manutenção 2, né? Posso tirar. Já. Remover. Remover. Esse aqui. Esse aqui pode deixar. Tem que tirar daqui, na verdade, né? Porque esse aqui não tá mais usando. Se eu aumentar ele pra montadora robotizada. Não vai adiantar absolutamente nada, porque eu preciso usar o que vem depois disso aqui, ó. O cara aqui esquece, ó. Tira tudo isso aqui também sai daqui, certo? Dessa forma aqui a gente produz ciência 3. A ciência 4 é só com a montadora robotizada. Aqui já chegou lá. Ciência 4 aqui, ó. Tá vendo? 12. E 3 eletrônico 3. Eu já tenho eletrônicos 3, então eu vou botar pra jogo, tá? Vou botar esse eletrônico aqui pra jogo. Pode. Pera aí, aqui mesmo? Cada um desses aqui vai produzir 6, 6, 6, 12, né? E aí vai dar. Tá bom, ok. Entrega rápida. Tá ao contrário. Cancela. Copia. Agora tá certo. Liga aqui pra trazer pra cá já os eletrônicos 3. Eu tenho um monte. Deixa eu até fazer um armazenamentozinho aqui, ó. Dá pra pôr até aqui, ó. Sem problema nenhum. Aqui pra cá. Eletrônico 3. Manter cheio. Certo? E esse aqui. Pode tirar fora. Vem aqui, pega as coisas e leva embora. Meu vidro foi pro saco, hein? Mas eu tenho tudo aqui. O que que eu não tenho aqui? O que que está acontecendo? Ah, eu fiz errado, né? Não é aqui, pô, que sai a mistura pro vidro. A mistura pro vidro tá saindo direto lá na frente, ó. Parabéns, Marcelo. Tudo bem, eu pego aqui no final e faço mais uma mistura para vidro. Eu posso pôr isso aqui. Dá pra pôr até aqui, né? Porque sai aqui certinho, ó. E aí eu pego. É, vamos pôr aqui, ó. Virar o contrário. Acho que é assim, né? Um entra direto. Tá faltando aqui. Ih, rapaz, entupiu. Ai, caramba, ainda não tô descartando. Fechou. Isso aqui não deveria estar tá indo. Eu coloquei manter vazio lá, né? É, tá manter vazio. Isso aqui eu tenho quase certeza que deveria estar tá indo pra cá, ó. Mas a gente pode fazer por lá mesmo também, porque lá tem calcário. É, vou fazer mais um aqui. Peraí, deixa eu só terminar esse aqui primeiro. Vai no elevador aqui, né? A granel. Terminar isso aqui, a gente já resolve isso aí. Pera aí. É que é sempre assim, né? Sempre a. Ah, vai demorar. Este vem aqui, e este vem aqui, e este.
Acho que eu cheguei a comentar no episódio passado e eu acabei esquecendo de mexer, né? Peraí, deixa eu só ver um negócio aqui rapidão, para o contrário, esse aqui. Aí, pronto, agora eu tenho minha própria mistura para vidro disponível. Depois de 10 anos, manter vazio. E aí a gente faz... Olha a velocidade que esse bagulho vai encher. E aí a gente põe mais um desse aqui, ó. Aqui ou aqui? Porque calcário tá chegando aqui já, ó. Certo era ele entrar aqui, né? Onde é que eu vou jogar esse... essa porcaria aqui agora? Fazer o seguinte, vamos pausar essa esteira. Deixa eu colocar um armazenamento grande aqui e pedir pra entregar enxofre aqui, certo? E a gente tira todos esses cabras daqui. O bagulho de... esse aqui dá pra pôr embaixo dessa esteira? Acho que dá. Não, não dá, é muito alto. Porque aqui tem uma saída de escória também, ó. Já pluga ela aqui já. Eu nem lembro, pra falar a verdade, por que que eu fiz isso aqui. Eu não lembro por que que eu coloquei esses quatro aqui na ponta. Sinceramente, faz muito tempo, faz mais de um ano. Não lembro. Já entregou lá? Deixa eu apertar o botão ali. É, falta mais um nível, né? Isso. Adaptação 3. Agora vou ter que mexer nessa esteira. Minha ideia é já meter a saída. É aqui, né? Aqui, ó. Aqui, ó. Dá pra plugar aqui. Tirar isso aqui fora. Plugar isso aqui logo. Depois eu acabo esquecendo. Falar em resolver? Vocês vão tirando aí? Alguém comentou faz um tempão já que o elevador não tava pegando aqui, né? Onde que foi? Aqui, ó. Aqui, ó. Esse elevador aqui não plugou. Arrancar fora aqui. Construção. Coloca aqui. Coloca aqui. Pronto, resolvido. Demorou, mas resolveu. Coisa tão simples, né? Eu construí, eu não vi que não plugou. Aí, ó, beleza. Aí vamos fazer mais um misturador. A ideia é que ele fique aqui. Ele vai plugar. Ah, você tá zoando que ele não pluga aqui. Nossa, esse cano aqui, ó, ainda é da época que saía desse jeito aqui os canos, ó. Tá vendo? Essa curva de cano aqui não existe mais, ó. Puxa, eu queria tanto plugar ali. Caramba, não tem uma entradinha aqui pra chegar esse... Ah, o que eu posso fazer aqui, mano? Eu consigo puxar esse cano por cima? Não. Ah, filha da mãe, vou ter que mudar você de lugar mesmo, hein? Tira fora, tira fora. Daqui até aqui. Tira fora. Daqui até aqui. Não, um pouquinho ainda, né? Até aqui. Aí, boa. Esse aqui pode encaixar aqui tranquilamente. Ele vai tratar agora virado pra lá, assim. A água entra aqui. E esse cara entra aqui. O CO2 continua saindo na chaminé grande. Dá pra passar ali, dá. E aqui a esteira granel. Pronto, resolvido. Se não tem solução, solucionado está. Esse aqui daqui pra cá. E esse aqui daqui pra cá. Pronto. Olha aí. Nem doeu. Receita, enxofre calcário. Tá errado. É fora. Pronto. Simples assim. Pra onde ia o vapor? Pra onde ia o vapor? Eu só dispensava, né? Não. Ele vai pras turbinas aqui, né? Pro... esse maluco aqui. Aqui. Torre de resfriamento. Tá, agora alguém me explica por que que o negócio tem uma chaminé e eu tenho que colocar outra nele. Ah, porque ele tem ar poluído. E não tem como mexer, né? Ele sempre vai soltar esse ar poluído. Pra mim não faz muito sentido, mas tá ok. A gente aceita, né? A produção de vidro tinha parado completamente, hein, por causa do enxofre. Esse aqui fica quietinho aqui, depois a gente usa aí. Aí minha manutenção foi pro saco de novo. Por quê? Porque não chegou ferro aqui, porque tá pausado o frame inteiro, né? De ponta a ponta o frame tá pausado. Aí sim! Tá jogando pino, Marcelo. Pausa o frame inteiro. Faltar a população, a gente pausa a parte do aço, né? A parte do aço aqui pode pausar por enquanto. Aí. Acabou com o bumper aqui, ó, de manutenção 1 e 2. Foi pro espaço. Foi a última entrega. Ai, cara, falta carregar. Oh, meu Deus, como eu dei esse negócio, mano. Putz, eu nem tinha colocado pra começar a carregar. Falando nisso, eu já tô produzindo aqui, né? Eu preciso de colocar pelo menos 2 aqui, ó. Pesquisa. Cada um vai gastar 4. Pronto, põe um aqui. Acho que não dá pra pôr um aqui, ó. É, claro que não dá, né? Põe onde der. Um aqui, um aqui. Primeiro eu tenho que armazenar esses caras, né? Tem que armazenar primeiro pra poder construir. Bagulho chato, vai. Pode ir. Vai. Ó, não dá pra dar impulso. Montadora robotizada, não tem impulso. Né? Tem a montadora robotizada 2 depois, mas... Ainda bem que a manutenção já volta, tá? Foi... pra que tava pausado. Ó, o ferro chegando agora aqui, ó, na manutenção. Zerou tudo! Meu amigo! Beleza, o unit voltou a subir. Tudo certinho, ó. Tá liberado agora aqui de novo a produção do vidro. Vamos liberar o lixo para poder produzir agora o material radioativo necessário. Agora vai, ó. Agora eu tenho tudo aqui na mão para poder fazer essa produção. Vamos ver se tudo vai funcionar como deveria.
Saiu o lixo aqui, produto da pição, vai sair por aqui por cima. Olha lá, ele saindo bem na manhã. Olha ele trocando o barril. Olha lá, saiu primeiro. Bimba. E aí já tá saindo por aqui. Aí já vai produzir aqui. Acid Mox parou por falta de energia. Provavelmente porque quebrou a parte. Eita, o reator. Há uma chance de quebra de 15% no reator. Que perigo, hein? Que perigo. Eu tenho os teraflops sobrando, não. Tenho 40,56 a energia, né? Toda hora que baixa os teraflops é falta de energia. Mas meu máximo atualmente é 64. O episódio aqui foi mais pra ajeitar a coisa do que pra continuar a evolução. Porque aguardar aqui fazer essas porcarias. Eu não entreguei ainda. O que aconteceu? Não carregou? O que é? Já carregou. Vai entregar, filho. Que dificuldade, hein? Ó, já tá quase cheio aqui, ó, os dois buffers de escória. Será que ainda é possível passar essa tubulação e encaixar lá do outro lado? Não, né? Não é mais. Antes dava pra passar por baixo d'água. Levar o combustível até lá. Aqui. Por aqui. E por aqui certinho. Já deve ter entregue lá. Pera aí, não é pra atribuir contrato, não. É pra fazer o contrato primeiro. Essa aqui, estabelecer. Agora, com esse contrato em mãos, vamos atribuir o contrato de escória por água ácida. Já começa a carregar o bicho. E aí, quando ele voltar, ele já volta com a água ácida pra cá. E essa água ácida, ela vai vir pra cá. Eu não tô conseguindo processar nem a água ácida que eu tenho aqui atualmente. Por que que encheu tanta água? Tá vazio o tempo inteiro, vocês viram, né? Agora simplesmente encheu. Como é que tá a produção lá do cobre? Ok. Tá mais um armazenamento aqui, ó. Pronto. Cobre tá ok. Eletrônicos 2 tá ok. Meu problema atual é a manutenção mesmo. Acelerar vai adiantar alguma coisa? Vamos dar uma acelerada em todas as manutenções. Vai dar uma queda braba na. No Unity agora, mas é um mal necessário. O que acontece? Toda vez que cai a produção de vidro, né? A produção de vidro parou, eu parei de novo de produzir Unity, que eu preciso do vidro para fazer os eletrodomésticos. Eletrodomésticos não, os utensílios domésticos, né? Tem eletrodoméstico também no jogo. Pronto, aí, ó, já posso construir os dois aqui. Bom, já que fez o buffer, pluguei. Vou nem tirar. E aí, com isso, eu consigo agora voltar a pesquisar normalmente. Olha lá, ciência 4. Disponível nos laboratórios 5. É a última pesquisa, tá? Essa aí é a última array de pesquisa. Tá produzindo milho aqui? Esse milho eles estão levando pra onde, hein? Que é uma mal pergunte. Porque se tá produzindo milho todo esse tempo, por que é que não tá cheio aqui o armazenamento de milho? Ó, já tem água ácida já. Ah, tá. Faltou fazer o zigue-zague aqui, né? Dois é o suficiente. E dá 900 de transferência. Fiz errado aqui, né, mano? Ai, droga, tá ao contrário. Quer saber? Não vou mexer, não. Então vou plugar lá na outra ponta lá. Plugar aqui também. De qualquer maneira, no final das contas, vai encher. E esse aqui eu plugo aqui, ó. Ah, se lascar pra lá. Pô, jurava que eu tinha invertido isso aqui. Manutenção 2 já subiu, dá pra desligar o unit dela. E agora manutenção 1. Como é que tá a produção aqui? Tá boa. Aí, ó. É, tudo mais tá de boa. Como tinha sido o vidro mesmo. O aço tá parado, né? Não esqueça que a produção do aço tá parada. Eu quero expandir logo a área aqui das residências. Noção que eles já aprontaram aqui. Porque não era pra jogar terra, né? No caso, a terra era pra jogar por cima de tudo depois, mas já que já jogou, meu amigo, deixa rolar. Sabe qual é o problema aqui? O problema é que os caminhões grandes não conseguem chegar aqui. Esse é o problema aqui. Mano, eu tenho uma raiva dessa limitação de tratores e escavadeira não passar por baixo de esteira. Isso é de tirar do sério. O Unity deu uma subidinha de novo. O que tá acontecendo aqui? Não é falta de vapor, eu acho que é excesso de água, tá? Me parece ser excesso de água, porque se esse cano aqui é o cano que leva a água embora e tá cheio, ele volta lá para esses dois reservatórios grandes aqui, ó. E eles que enchiam as turbinas, né? As turbinas não, as caldeiras, a hidrogênio. Bom, o fertilizante 2 deu bom, né? O cano já tá começando a encher, ó. Um bom sinal. Peraí, como é que tá minha manutenção atualmente? Ah, já passou já, mano. Por isso que a manutenção não tá mais dando conta. Tô consumindo 1.600 de manutenção, pô. O boost aqui. Isso aqui é 460, não é? Sem o boost. 1.840. Não, deveria dar, mas tá muito em cima. Tem que mudar a manutenção. Não vai ter jeito, não. No próximo episódio vamos ter que mexer com isso. Bom, a parte da água ácida tá pronta. Ó, já temos produto da fissão já armazenado aqui para daqui 100 anos. 84 anos agora, né? Ok. Aqui já estamos fabricando a haste de Mox, já tem 150.
E temos 800 e pouco já de urânio reprocessado a 1%. Não esqueçam que a gente precisa dele para fazer o último combustível, que a gente precisa enriquecer ele a 4% e depois enriquecer ele a 20%. Bom, o que eu queria fazer nesse episódio mesmo era mexer com a parte da água aqui. Mas a impressão que eu tenho é que a minha água atualmente sobrou. Eu construí esses canos aqui, construí, né? O que eu não construí foi as fazendas. Vai 12 de unit para cada um, vou despausar. Mano, o milho tá indo para algum lugar. Eu tenho algum armazenamento para milho aqui na salsicha, carne. Ah, tem um de milho aqui, ó. É por isso. Cancela. Ovos, frutas, pão. Os pão também? Tem dois de pão lá. Não sabia que eu tinha esse de milho aqui, não. Rapaz, a manutenção não tá vencendo, não. Tô produzindo 4K de manutenção por mês aqui, pô, incessante. Não, não tô, não, é mentira. Eu não. Tem que dar boost também aqui, ó. Esses dois. O ideal mesmo era eu automatizar, mas aí vou gastar teraflops, né? Mas mesmo assim eu vou aprimorar. Tô nem aí, pronto. Ai, eu perdi a receita, né? Pera aí. Ela não tem a receita, não é? Tem sim, pô. Tá entrando no eletrônico. Putz, é a receita de aço que ela usa. É a receita de aço. Vou cancelar. Nem adianta eu dar boost aqui, tá? Esse impulso aqui não tá valendo de nada. E essa aqui eu vou cancelar também. Tem que ir lá pro outro lado lá. Tem que fazer. No próximo episódio eu faço. Tira fora essa aqui. Acho que eu deixei até montado lá já. Eu só não iniciei, ó. É, tá aqui, ó. É porque ela já é já com a parte da sucata. E aí tem uma entrada nela pra aço, né? Essa aqui é a planta de processamento. Não, ela só pede só o material mesmo. Não importa. A parte mecânica tem que ser a de aço mesmo. Tá vendo? Tem 8 level 1 e 4 level 2. Então a gente acabou. Vamos vender comida? Bora. Consumo de bens domésticos, vamos deixar no talo. Com o consumo no talo, eles consomem quanto por mês? 131. Vai me dar bastante unit agora. Cadê desmontar aqui? Aqui. Tá certo isso aqui? Isso, acabei colocando no lugar errado. Mas acho que tá valendo. Só aqui que deu ruim aqui. Pronto, é. Manutenção pingolou. Tô enrolando, faz um tempão pra fazer isso aqui, né? Mas é que eu tava tendo alguns problemas com água e tal. Mas parece que o problema da água foi resolvido. Agora é só tapar o buraco aqui, ó. Tão enchendo de tranqueira. Depois a gente faz uma camadinha por cima de terra. E tá liberado pra fazer outra plantação. Dá um pop cola nisso aqui e GG. Bom, galera, é isso. Se começar alguma coisa aqui agora vai demorar demais. Os episódios estão acabando ficando muito longos. Vou finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. A manutenção vai voltar, tá? Tranquilo que ela volta. Se vê no próximo. Valeu. Falou. Watching it end again and again.